Criar uma história de investigação, mistério, suspense investigativo não é uma coisa tão fácil. Então, no vídeo de hoje, eu resolvi trazer 7 dicas matadoras para você criar uma boa história de investigação, conectando pistas umas atrás das outras, sem deixar isso muito óbvio para o seu leitor ou para o seu jogador de RPG. Então, fica comigo até depois da vinheta e vamos ver essas 7 dicas matadoras. Até já já. Fala pessoal, Bruno Moraes aqui, como sempre, uma grande satisfação tê-los aqui no meu canal, onde eu produzo aqui semanalmente dicas para RPG, sugestões, ideias, né? Se você ainda não me conhece, eu sou escritor de livros de fantasia e estou inserido nesse mundo do RPG há mais de 20 anos. É muito tempo aí, tenho compartilhado muitas histórias, muitas ideias pela minha conta do Instagram. Eu já lhe convido a me seguir por lá também para dar uma olhada nas dicas. Todos os dias tem dica nova lá. O link para você, o endereço do meu Instagram está aqui na descrição do vídeo. Então, vai lá e a gente se vê. Então, muita gente no meu Instagram vem me perguntar, vem me pedir dicas de como criar aí uma história de mistério envolvente, como criar pistas em um RPG investigativo, em uma história de suspense investigativo, sem deixar essas pistas muito óbvias, muito fáceis de matar logo de cara, né? Então eu desenvolvi, eu criei uma postagem, inclusive coloquei no meu Instagram, e dava umas boas dicas de como fazer uma história de investigação ser mais interessante. Então vem comigo, vamos dar uma olhada nessas 7 dicas que eu considero aqui muito bacanas para você fazer uma história de investigação. Olha só. Aqui você tem a primeira dica, né? Isso aqui é a postagem que eu fiz no Instagram, dica de mestre, de como fazer o seu RPG investigativo ter dicas bacanas, ter mais suspense, mais mistério. Olha só, a primeira dica é você ter um começo já de rachar a cuca. O que é que isso quer dizer? Você não pode se delongar muito, certo? No início, uma introdução muito longa sem que haja um conflito ou um mistério não é lá tão não prende tanto. Então, o que é que você vai fazer? Logo de cara, você começa inserindo uma cena de mistério, uma cena com um grande mistério ali, uma grande. Normalmente, crimes a gente utiliza, né? Então, imagina que os jogadores, os protagonistas da história, se deparam com uma cena bizarra, uma cena de um crime, né? Um mistério que aparentemente. Um evento que aparentemente é impossível. Eu gosto muito de seguir a lógica apresentada pelo escritor Dan Brown, nos seus livros, que são essencialmente de investigação, né? Então imagina iniciar a história logo com uma cena um tanto mirabolante, uma cena extremamente instigante, né? Então os personagens podem ser chamados para investigar uma determinada cena, ou eles próprios podem presenciar um crime, ou uma cena criminosa, ou uma cena assustadora, misteriosa, macabra, sombria. Isso tudo vai deixar os protagonistas já de orelha em pé. E isso é muito legal, tanto para instigar os personagens a prosseguir na história, quanto também para já dar uma ideia de que o gênero da sua história será de investigação, de mistério. A segunda dica é que você não faça mistérios muito óbvios, muito ligados diretamente com aquela cena inicial do mistério, com o mistério que nós vamos considerar aqui, nós vamos chamar de mistério principal ou central. Faça pistas colaterais. Veja, aquele que foi responsável por aquele mistério ser criado, por aquela cena escabrosa ser criada, né? Essa pessoa aí provavelmente deve fazer. Usar artifícios para tentar apagar as pistas de que ele teve participação naquele crime, né? Então é possível que uma pista inicial seja dada e que não tenha uma relação direta com o mistério central, mas que seja igualmente estranha, como o vilão principal, aquele que é responsável pelo grande mistério, tentando apagar os rastros que o levariam, né?
que levariam a polícia ou os investigadores até ele. Então ele poderia estar matando outras pessoas relacionadas, ele poderia causar desastres, incêndios, que aparentemente não têm relação, mas que também vão deixar os protagonistas de orelha em pé, né? Então essas dicas, esses mistérios colaterais que não têm uma ligação central direta com o nosso mistério principal, também são interessantes, vão fazer com que os protagonistas fiquem um tempo pensando nesses mistérios colaterais e em algum momento você vai vinculá-los àquele mistério central. A terceira dica é que você use pistas transversais, né? O que, que são essas pistas transversais? Não é interessante que os protagonistas logo de cara tenham acesso às informações em uma ordem cronológica, tipo da pista mais antiga, do que aconteceu mais para trás, mais lá atrás, de forma coordenada cronologicamente até a última pista. Em vez disso, dê pistas de acontecimentos que ocorreram de maneira mais embaralhada. Você pode começar dando uma pista sobre algo que aconteceu muito recente, depois uma pista que aconteceu lá atrás, um ano atrás na história, e depois uma dica que aconteceu 3 meses atrás, já que era uma queima de arquivo, ou uma dica que aconteceu que era motivador do crime principal. Enfim, é para você não entregar demais essas pistas e colocar esses mistérios de forma desordenada, de forma caótica, porque em um primeiro momento, os protagonistas ficarão sem entender essas pistas. Por mais que eles tenham muitas pistas já anotadas, eles não vão conseguir entender porque será necessário montar um quebra-cabeça, seguir uma linha cronológica, montar essa linha cronológica para entender o motivo, né? A causa do crime e, por fim, a sua consequência, a sua ocorrência, né? A quarta dica é empurrõezinhos. Veja, não se esqueça que aqueles que tentam solucionar problemas são pessoas normalmente humanos, né? Eu digo normalmente humanos porque, de repente, a sua história pode ser de fantasia e pode ter outras raças envolvidas. Mas, como humanos pensantes que são, eles também são limitados. Não há como adivinhar muita coisa. E, às vezes, você, quando vai criar um mistério, acaba exagerando na dose do mistério e percebe que os protagonistas, os jogadores de RPG, não estão conseguindo juntar as pistas como deveriam juntar. Nesse ponto, é interessante você usar aí um personagem coadjuvante, né, para dar uma dica, para ajudar os protagonistas, para enxergar algo que eles deveriam ter enxergado e não enxergaram. Ou, de repente, até uma nova vítima desse mistério central, desse crime, que antes de morrer deixou uma carta, que antes de morrer deixou alguma coisa escrita na parede, que dá uma baita dica para que eles consigam entender, encaixar as peças do mistério que você está aí organizando de forma propositadamente caótica, né? A quinta dica é queima de arquivo e de protagonistas. Veja, aquele que é o interessado em manter tudo em mistério, de propósito, estará queimando o arquivo, vai tentar desaparecer com as pistas. Quando ele perceber que os protagonistas, os jogadores, estão se aproximando da verdade, ele próprio vai ter interesse em eliminar os jogadores, os personagens. Isso é muito interessante, porque você pode criar situações de tensão, situações de risco, cenas de ação, atentados misteriosos contra os jogadores, né? Contra os personagens, e eles vão ficar o tempo todo percebendo que estão lidando com pessoas perigosas. É interessante também porque abre margem até para que algum aliado dos personagens principais seja de fato aquele grande vilão, aquele que está por trás do mistério, né? E ele, na função de aliado aparente, vai ter muito mais facilidade de jogar os personagens protagonistas para caminhos errados, para caminhos que, de repente, não sejam aquele onde o mistério realmente está. E olha que interessante, é possível até criar uma espécie de conspiração ou de armadilha contra os personagens, né? Os protagonistas. É possível que o grande vilão arquitete um plano para colocar os protagonistas na cena de um novo crime que ele vai praticar, fazendo com que os protagonistas passem a ser procurados pela polícia, procurados pelos investigadores, como se eles, os protagonistas, fossem as mentes por trás do grande mistério. E isso é uma grande jogada para você inverter e jogar os protagonistas numa posição de defensivo ou até de fuga.
um evento, uma técnica sensacional. Dica número 6, clímax. Que tal você juntar, até esse momento você vai estar construindo uma tensão cada vez mais crescente, com polícia perseguindo os personagens, com investigações, de repente a imprensa, mídia, colocando isso tudo, fazendo com que os personagens sejam vistos, os protagonistas sejam vistos como vilões, como fugitivos. E se você conseguir fazer uma cena em que o grande vilão principal conversa com os jogadores por telefone ou por uma forma remota de contato para tentar resolver tudo. De repente, esse grande vilão resolve convidar os protagonistas para irem até algum local para preparar uma armadilha, preparar uma grande emboscada e, ao mesmo tempo, contata a polícia para que a polícia pegue os jogadores em flagrante. E pode ser também que você prepare para esse momento um grande embate, uma luta, um combate contra o vilão e seus capangas, o que quer que seja, né? De maneira que esse momento será o clímax da história, o momento em que tudo vai espocar. Sabe aquele negócio bem Quentin Tarantino, né? Aquela cena de muita bala rolando para tudo quanto é canto, isso se com uma história contemporânea, né? Se for uma história medieval, você pode fazer ali muitos cavaleiros se enfrentarem, muitos guerreiros, muitos monstros. Dá para adaptar isso para qualquer ambientação que você quiser. E a última dica é, depois desse grande clímax, desse grande embate, as coisas não necessariamente precisam encerrar. Se você queria fazer uma campanha curtinha, esse é um momento interessante para você fechar ali com chave de ouro, né? Com os protagonistas tendo a sua redenção, sendo anunciados como heróis, né? Todas as acusações contra eles sendo jogadas no lixo. Mas é possível também que você crie um evento ainda maior, que de repente aquele final não fosse de fato um final, mas sim uma abertura para um mistério ainda maior relacionado àquilo. Um exemplo disso é aquela série Stranger Things, né? Você vê a primeira temporada toda concatenada para resolver um determinado mistério de um monstro, né? E depois, no final da temporada, você descobre que existe um mistério ainda maior por trás. Isso é muito legal para você conectar uma campanha em outra e fazer com que a sua campanha fique bem longa, bem bacana e construir um universo, um mundo inteiro em torno disso, personagens conhecidos. Isso é muito legal para aprofundar a sua história. Beleza? Essas então eram as dicas para você deixar o seu RPG, sua história de investigação mais apimentada, mais bacana e fazer um processo consciente. Bom, então o vídeo era esse, né? Espero que vocês tenham gostado. A minha ideia era trazer dicas mais rápidas. Se você ainda não me segue no Instagram, segue lá, tá aqui o link aqui embaixo, dicas todos os dias. É sempre um prazer também trocar ideias com o pessoal que me segue lá por direct ou na caixinha de perguntas. É sempre uma grande alegria para mim. Beleza? Então, se você gostou desse conteúdo, não esqueça de clicar no like, de se inscrever no canal, compartilhe com os amigos que gostam do gênero de investigação. Isso tudo é muito importante para me ajudar aqui o canal a crescer e aí para que eu possa continuar produzindo conteúdo até com mais frequência para vocês. Beleza? Como sempre, um grande prazer estar com vocês. A todos eu deixo o meu forte abraço e a gente se encontra nos próximos vídeos. Valeu!